Família! E aí, vocês estão correndo atrás do som de vocês, tropinha? Aí, deixa eu falar pra vocês. Troquei aquele pneu lá, ruim que só a pecha. Técnica não presta não, meus parceiros. Agora sim, o pneu melhorou, meus parceiros. Agora ficou bom. Fedor de queimado, né? Bagaceiro, hein, velho? Cornetão, hein? Cornetão é sonho, hein, tropinha? Maria. É louco, agora o pneuzinho ficou maladeiro. Agora sim, fi. Bagaceira, mano, moto perfeita, velho. Agora segura o bagulho, hein, mano.
Deixa eu aqui. Passar no trampo do meu pai ali. E a rifinha da Start, hein? Vocês estão participando, tropinha? Tá 25% já, hein, rapaziada? Mano, aproveita essa oportunidade. Apenas 5 centavos pode ganhar a Start. Eu envio pra qualquer lugar do Brasil. Fechou, meus parceiros? Poxa, pensei que furou o pneu, senti ele balançando. Loucura. E essa anteninha aqui, ficou uma ladeza? É louco, essa moto aqui tá linda demais, meus parceiros. E vocês, mano? 2024 tá aí. Vai ficar moscando não, né, meu parceiro? Vida é ter. Tá moscando não, parceiro, que... Nossa, agora eu deitei, mano. Passei no vermelho, sem coisa. Mano, eu tô... Agora deitei a tosa, minha. Esse daí é tão bonito, hein, velho. Calor da pega, velho.
dá pra dar uma aceleradinha, não sei se ele está atrás ou não. É isso aí, minha tropinha! Nunca desisti do sonho de vocês, hein, rapaziada?